Olá, boa noite. Vou esperar todo mundo. Olá, Paulo. Vamos dar entrada início a nossa próxima live da Bros. É a nona durante esse período todo da pandemia. E hoje eu vou ter um grande privilégio de conversar com um grande clínico, um grande pesquisador e um grande amigo meu, que eu acho que ele já está aí. Vamos lá. Paulo, você já pode aceitar o meu convite. Você pode entrar, meu querido. Na sua tela aí vai aparecer um convite para você. É só você aceitar. Vou tentar escrever aqui a nossa live. Vamos esperar o Paulo aceitar o convite para a gente já começar. Meu nome é Haldri, para aqueles que não me conhecem. Eu sou presidente da ABROS, da Associação Brasileira de Odontologia, pelos próximos 2 anos. E a ABROS está com a diretoria bem animada. Esse período da pandemia não tirou as nossas forças. Na realidade, a gente tem trabalhado muito para produzir muitas coisas para nossos associados. Uma delas é que esses eventos agora que a gente está fazendo semanalmente, a gente tem intenção de, a partir de setembro, intenção não, né? O nosso propósito, a partir de setembro, desse grupo de estudo vai ser o. O doutor Rafael Balsalobre. Olá, Paulo. Vi que você está aí, meu amigo. Na sua tela tem um convite. É só você clicar o aceite. Para a gente conversar, começar a nossa conversa. Olha, estou vendo alunas da especialização aqui. Tamara entrou. Muita gente conhecida. Oi, Tudo Ana. bem, Ana de Haldri? Brasília, que bom. Tudo Olá, bem, bom Paulo. falar com você, bom falar com o de ordem, tá me escutando? Tudo bem? Estou escutando você bem, graças a Deus. Que bom. Que bom. Obrigado por aceitar o Tá convite. travando Você um sabe. pouquinho, a tua chegada aqui, mas. Ah, tá. Tá conseguindo me ouvir? Minha imagem está tranquila? Tá conseguindo me Tá ouvir, travando Paulo? um pouco. Tô, Bom. mas tá um pouquinho picotado. Tá bom. Vamos tentar, né? Vamos tentar mesmo Vamos, assim. vamos. Ó, o Dr. Paulo Cunali é um grande amigo. Eu tive a oportunidade de conhecê-lo no início da minha jornada durante o sono. Na realidade, a gente participou de vários projetos de pesquisa juntos. E a gente vai conversar sobre a interface, né, da disfunção temporomandibular e dor orofacial e os pacientes com apneia obstrutiva do sono. Como que é o manejo desses pacientes? O Dr. Paulo Cunali, ele é especialista em disfunção temporomandibular e dor orofacial. Ele é mestre em odontologia, com área de concentração em prótese dentária, doutor em ciências, com área de concentração em medicina e biologia do sono. Ele é pós-doutor de verdade. Ele é pós-doutor em ciência, também em medicina e biologia do sono. Ele é professor convidado do curso de especialização de TTM Dor Orofacial da Faculdade Federal do Paraná. Ele é professor responsável pelas áreas de disfunção temporomandibular e dor orofacial da São Leopoldo Mandic, lá de Curitiba, no Paraná. Além disso, ele coordena e é professor
num curso de capacitação em odontologia do sono lá em Brasília, do qual eu ajudo com os professores. Também no Paraná. Ele é certificado pela nossa associação. Ele é certificado em dor pela Sociedade Brasileira de Estudos de Dor e o atual presidente da SBDORF. Paulo, muito obrigado, tá, pela sua presença. Não tive como ler seu currículo todo. Escolhi só algumas coisas que pudessem nortear todo mundo com quem que a gente estaria falando hoje. E antes da gente começar, mesmo, eu conheço a sua história, mas eu queria que você falasse para as pessoas que estão nos ouvindo, o que te motivou? Como é que você iniciou no sono? Foi? Raul, ele está chegando com um delayzinho aqui atrasado, mas eu entendi, para eu comentar um pouco a respeito de como o sono é isso, né? Isso. Bom, você está me escutando bem? Acho que todos devem estar. Estou. Está me escutando? Tá. Então, vamos lá. Eu acho as coisas da minha vida... Primeiro, um prazer estar falando com você aqui, com todos vocês. E é sempre com muita alegria que eu converso, que eu, né, troco informações e troco experiência com o pessoal da odontologia do sono. Porque na minha vida as coisas sempre foram muito... revestidas assim de oportunidades e curiosidade. E a primeira oportunidade que eu tive nessa área, Raul, veio com o encaminhamento de um otorrino amigo meu, de uma paciente jovem, gênero feminino, era uma menina, bastante jovem, com queixa de ronco alto, né, pelo relato da mãe, polissonografia. E eu me fiquei indignado, como é que uma paciente jovem dessa, né, magra, né, bastante, uma menina bonita, podia roncar? E eu fui me informar um pouquinho, eu acabei tomando conhecimento por do Xadaba, que ele tratava ronco e apneia com aparelho de avanço, um aparelho do Herbst. E eu fui estudar um pouco esse aparelho e instalei esse aparelho, e a melhora foi significativa. E eu fiquei assim muito fascinado com aquilo tudo, e eu comecei aí, então, por curiosidade, né, e movido pelo resultado, a ler um pouquinho a respeito, né, dos aparelhos de avanço no tratamento do ronco. E aí comecei a entender um pouquinho e ter curiosidade a respeito da apneia. E por coincidência, eu acho que a vida sempre trabalha favoravelmente, né? A gente, às vezes, tem um viés e não ajuda muito, mas a vida nos ajuda bastante. E nesse mesmo ano, 2003, num curso do Stoller em São Paulo, eu acabei cruzando com a Cibele, a nossa querida amiga Cibele, enfim. E ela já trabalhava com sono lá com o pessoal da Unifesp. E a gente foi conversando, trocando uma ideia, aquilo foi me deixando animado, as coisas foram se arrumando. E em 2004 eu estava novamente lá em São Paulo, só que eu estava indo por uma via de fazer o doutorado na anatomia da Unifesp com o professor Ricardo, a referência que tinha me dado o professor Antônio Sérgio. Ia mexer com imagens e tal. Acabei passando pelo professor Gregório do Otorrino, que falou na Cibele de novo. Eu falei, não, eu preciso falar com a Cibele. E aí conversando, você vê só, né? E aí conversando com a Cibele, ela falou, não, Paulo, vamos lá fazer na área do sono, vamos lá, a gente vai montar um time bacana e tal. Me deu muita força, eu conversei com ela a respeito do que eu pensava em termos de projeto. Aí Cibele me apresentou a doutora Lia, né? Que foi a minha orientadora do doutorado pós-doc, nossa querida amiga. Dispensa qualquer tipo de comentário. E eu fiquei conhecendo também, tive a felicidade, a oportunidade de conhecer a Fernanda Almeida, né? Sim. Que está lá com o Alan Lowe, no Canadá, já está fazendo doutorado. E eu, quando falei do projeto para ela, ela se animou. Eu já tinha comentado com Cibele. E eu fiquei assim fascinado, porque imagina você passou por lá muito tempo também, eu ali. Dentro do dentro todas aquelas excelências de sono transitando, aquele dinamismo de produção científica, não tem quem não se apaixone, né? E o meu desafio foi, de repente, levar esse projeto, que seria tratar pacientes que tinham apneia obstrutiva do sono e que poderiam ter
disfunção temporomandibular. Em 2005, eu apresentei esse projeto naquela reunião do departamento, esse aqui de professor na Federal, com muito frio na barriga, pois eu estava mexendo, né, e trabalhando com assunto que eu não dominava, a questão do sono. O projeto piloto lá, aí a Silvia trabalhava com o banco de dados, já me forneceu os bancos. Em 2005, teve o congresso da ABS aqui em Curitiba, eu tive a oportunidade de conversar muito mais com Cibele ainda. No momento surgia a COABS, a ideia da COABS, olha que coisa bonita aquilo. Tudo junto, né? Foi tudo Qualificando junto naquela tudo época. junto, eu fiquei assim, nossa, nossa, coisa deliciosa. E já qualifiquei, fiz a qualificação do doutorado em cima do piloto, que fizemos lá, Cibele sempre me ajudando muito. Indo em fevereiro de 2006, eu comecei a trabalhar com os pacientes para o trabalho de tese para o doutorado. E a Cibele lá sempre me auxiliando, sempre captando, né, as coisas lá, né? Nossa, a senhora foi super importante até hoje. E eu tive algumas pessoas, a Camila Diniz Santos, a Natália Valdes, a Lilian, Camilinha a tá aí Tereza ouvindo Schultz com a passava por gente. lá também, mas essas. Tá, ah, então. A Camila, a Natália, a Lilian, a Camila tá aí, vai lembrar muito disso. Nossa Senhora, como a gente trabalhou, como a gente foi feliz, como a gente deu risada, como a gente se divertiu, como a gente aprendeu. Isso foi muito bacana. Em 2007 eu tive que me afastar um pouco de lá e as meninas conseguiram, com a ajuda de Cibele, as meninas, eu Eu digo aqui a lembro desse. Camila, a Natália e a Lília, e com a ajuda de Cibele, elas conseguiram controlar um pouco o meu trabalho por mais de 60 dias, talvez, por conta de um câncer que apareceu aqui, né? Eu fiquei sem um rim, sem uma costela, assim, venci. Em 2007. Quase todo pronto a coleta de dados. E em 2008 foi muito apresentou, né, Cibele também junto lá, a gente apresentou no Congresso de Baltimore os prévios do trabalho. Em 2009 eu defendi, aí já fui convidado ali me entusiasmou e Cibele também para seguir com o pós-doc, né? Então, em 2009 final o doutorado. Em 2010 eu tive outra grata surpresa, que foi o Raul e o Otávio, lá com a gente na Odonto, lá da Unifesp. E aí as coisas vieram, né, Raul? Eu vi a primeira Vão certificação acontecendo. em 2013, depois a ação da Bros, muitos sonhos, né? E a gente segue aqui. E eu lembro de tudo isso com muita alegria, porque valeu muito a pena, né, desde 2004, 2005, vai lá, são 16 anos passados aí, e eu colhi muita coisa boa, aprendi muito, isso me fez ser uma pessoa diferente, do ponto de vista profissional, do ponto de vista pessoal, e eu só tenho queridos amigos lá com quem sempre eu gosto de falar. Eu lembro tudo com muita. A saudade é o amor que fica, eu tenho muita saudade de tudo isso lá. Eu vou ativar os comentários aqui, porque tem muitas mensagens bonitas para você. Quero que você veja. O sono é assim, comigo também. Eu amo a minha especialidade, que é a ortodontia, mas o sono realmente é uma paixão. O sono entra em você, te domina Sim. por completo, porque ele transforma você num profissional de saúde que você imaginava que não era capaz de ser. Ele te coloca num patamar assim dentro Bem da isso. saúde que durante o nosso processo de formação a gente acabou deixando para trás. Eu só não lembro que você ainda é isso. E isso é muito bom. É que bom. Isso já estava. A Camilinha Não também, estou te Camilinha que escutando. te ajudou muito. Não está me escutando? Nossa, Será que. agora melhorou Não. muito. Melhorou? Ótimo. Deixa eu ver se é a minha conexão aqui. Melhorou. Melhorou? Melhorou muito. Até Ah, pouco Camila, que tempo. linda. Até pouco tempo atrás, Paulo, era contraindicado o tratamento
da apneia obstrutiva do sono, com aparelho intraoral, em indivíduos que tinham disfunção temporomandibular. Né? E você foi um dos grandes que decidiram, corajosos na época, que decidiram fazer um ensaio clínico de pacientes que tinham apneia do sono e tinham disfunção temporomandibular. Uhum. Foi um trabalho belíssimo que mudou a direção da odontologia do sono. E eu queria que você falasse para a gente um pouquinho do seu doutoramento, quais foram os principais achados que você encontrou. E nesses pacientes que você tratou, né, tratou a apneia do sono, que tinham disfunção, quais eram as principais disfunções que você encontrou? E quais foram as principais dificuldades nesses pacientes com disfunção? Foi um desafio, né? Se a gente pensar, se passaram 15 anos já do início do piloto lá em São Paulo, dessa ideia e tal, e foi realmente um desafio, porque tem um trabalho, que é do Dr. Glenn Clark, de 98, na Sleep Medicine Review, onde ele coloca lá, né, que o aparelho de avanço está contraindicado para o tratamento de ronco e apneia em pacientes com DTM ativa. E eu pensava, mas por quê? Se você trata DTM, por que, que você não pode, né, fazer isso? E eu falei, não, eu vou mexer com esse vespeiro aqui, porque eu trabalhava com DTM já há bastante tempo e tinha, né, e ainda tem um pouquinho de avaliação errada, né, assim, ou seja, quem são esses pacientes DTM que o pessoal colocava até então? Então, o trabalho do doutorado, do projeto, né, desse ensaio clínico, ele teve duas etapas distintas. A primeira foi levantar a prevalência de sinais e sintomas de DTM, classificar essas DTMs, ver o score de intensidade de dor, o grau de incapacitação que ela podia ter aí, né, e tinha também a parte 2, perdão, a gente usou o RDC, que é o Research Diagnostic Criteria, que é difícil você mexer com a gente lá, você sabe o quanto que é difícil trabalhar com esse índice. Pena, a gente penou muito com isso. Penei. Hoje tem o melhor, que é o DC, já substituiu, é mais objetivo, mais prático e muito mais clínico. Mas assim, então a primeira parte foi levantar, né, essa prevalência. Quantos pacientes de apneia do sono, com indicação para o uso do aparelho de avanço mandibular, teriam disfunção? E a segunda parte, que foi o grande desafio, seria como tratar esses pacientes de DTM, né, e apneia. Então, quando a gente levantou a prevalência, você imagina, a gente teve lá 84 pacientes que entraram para esse estudo, nós tivemos 45 desses 87 com disfunção temporomandibular em alguns graus, ou seja, nós tivemos 52%, metade, né, metade deles com algum sinal e sintoma de DTM pelo RDC. Desses pacientes, né, nós tivemos pacientes com dor miofascial e artralgia, tivemos pacientes com dor miofascial e limitação de boca e de abertura e artralgia, tivemos pacientes com dor miofascial sem artralgia, enfim, esses pacientes apresentaram, né, diversas situações aqui dentro do RDC de dor, tanto muscular quanto articular, e dentro dessas musculares e articulares, algumas classificações. 90% dos pacientes tinham dor muscular miofascial. E 65% desses pacientes tinham dor na TM. Passa de 100%, evidentemente, que nós tínhamos pacientes que eram pacientes musculares e articulares. Né? Quando a gente foi ver, Raul, aqui, a classificação da intensidade de dor crônica, que é Chronic Pain Grade Classification aqui pela RDC, a maioria dos pacientes, 24, tinham dor de baixa, tinham essa classificação de baixa incapacidade e baixa intensidade. Ou seja, esses pacientes, eles nem se davam conta de que tinha alguma situação de dor, tal é, né, o impacto, tá, que a apneia provoca. Olha, ou seja, só. A apneia é tão mais importante, danosa, do ponto danosa, do ponto de vista de qualidade de vida, que o paciente não percebe essa dor de baixa incapacidade e de baixa intensidade. 7 pacientes, a incapacidade é baixa e a intensidade é alta. Incapacidade é incapacidade de movimentar a mandíbula, de se alimentar, falar, cantar, assobiar, enfim.
Um paciente era de alta incapacidade e moderada limitação, e nós não tivemos nenhum paciente de alta incapacidade e grave limitação. Aqui eu quero fazer, talvez, justiça ao professor Glenn Clark, que quando ele diz DTM ativa lá, contraindicar, talvez ele tivesse se referindo naquela revisão, bastante, naquele estudo dele, a esse alta incapacidade e grave limitação. Uhum. Esse paciente, né, ele necessita um manejo um pouco mais complexo do ponto de vista da DTM. Bom, determinada essa prevalência, a gente foi tratar esses pacientes. Mas a gente não podia usar medicamento, porque isso poderia interferir no sono, e a gente podia ter um viés grande do paciente tomar ou não tomar e os efeitos colaterais dos medicamentos aqui, né? Então, sem nenhum fármaco, a gente não poderia usar um placebo que comprometesse, né, o tratamento, o seu uso do aparelho, e que também não piorasse a apneia. Então, o que, que nós fizemos? Nós utilizamos tão somente exercícios mandibulares, que é onde eu vou, eu falo desses exercícios, não é nada novo, não fui eu que inventei. Esses exercícios já estão na literatura há muito tempo, esses exercícios mandibulares, né? Veio com o Rocabado, depois o Oxon, o professor Jeff Oxon trouxe. Aí aqui, vários outros pesquisadores aqui do Brasil usam bastante esses exercícios. E nós colocamos um exercício laboral cervical, esse que faz para a cervicalgia, né? Como placebo. Ou seja, placebo. Todo... É. E aí nós randomizamos, né? Isso aqui é... As meninas, Camila, Natália e Línia, me ajudaram muito. A Camila mais com a parte odontológica, pois é dentista como a gente. E a Línia, Natália, estudantes de medicina, alunas de PIBIC da Lia, que me cedeu. Mas, assim, foi muito bacana. Elas faziam toda essa parte de aplicar questionário, a parte do sorteio era com as duas. Eu e Camila mais à frente ali da parte odontológica, né? E esse exercício, eles foram introduzidos num protocolo de 120 dias. Que foi o que nós idealizamos, né? Então, qual que era o objetivo? A gente queria avaliar se essa terapia de suporte com exercícios mandibulares, se ela poderia ser suficientemente eficiente para os pacientes com SAL e DTM na redução da dor por DTM, propiciando aí melhora da qualidade de vida, né? E se essa terapia poderia aumentar a adesão do paciente de dor por disfunção dentro dos graus ao tratamento. Então, o estudo foi randomizado duplo cego com placebo e por 120 dias. Né? E nós ficamos bem surpresos com o resultado. Fala pra gente o que você achou. Então, o que, que a gente achou lá? Né? O que o tratamento com o aparelho de avanço mandibular para apneia do sono, quando associado a essa terapia de suporte de exercício, melhorava a qualidade de vida, porque melhorava a dor, né? E a qualidade do sono, porque os pacientes acabaram usando mais seguidamente o aparelho durante o período de 120 dias do que aquele que fez o placebo. A gente então tem essa terapia efetiva para reduzir a dor durante o tratamento, melhora da adesão e um resultado super bacana, ou seja, os pacientes conseguiram ser tratados. Então, no final, esses resultados, né, demonstraram que a contraindicação para o tratamento do aparelho litoral para os pacientes deveria ser revista. E que os exercícios, né, eles podem ser decisivos na adesão do tratamento geral. Então, esse trabalho foi publicado na Journal of Facial Pain, uma revista forte, né, uma revista de qualizar. E depois desse trabalho no Orofacial Pain, né, de 2009, muitos outros trabalhos acabaram corroborando esses resultados, né? E a gente hoje vê que, inclusive, tem uma revisão sistemática bastante bacana do grupo do Lobiso, agora em 2020, que avalia efeitos colaterais para DTM, tanto com o aparelho quanto com o CPAP. E os resultados são esses. Apesar de alguma outra queixa, né, os tratamentos têm chance de sucesso. Então a gente ficou muito feliz que a gente pôde, de uma certa forma, colaborar, né, com esse trabalho. E é muito lindo isso, saber assim, que pesquisadores nacionais têm possibilidades de modificar a dinâmica da ciência no mundo inteiro, que a gente tem que valorizar isso.
O Walter Temer colocou num comentário aqui que você foi muito citado na diplomação dele na Academia Americana. Seu trabalho foi muito citado lá. Eu achei isso muito interessante. Eu fico feliz e o trabalho não é um trabalho meu, é um trabalho do grupo todo, né? Não só de todos que estiveram lá diretamente ajudando, mas de todos que, de uma forma ou de outra, me deram força para seguir lá, né? Com todas as coisas. Imagine, eu comecei lá, o Bernardo, que hoje faz, quer dizer, que hoje tem 15, faz 16, ia fazer um ano, ele nasceu em 2004, né? Quer dizer, ele não tinha um ano quando eu comecei ele ia fazer um ano, né? Quando nasceu em outubro de 2004, 2005, ele ia fazer um ano. Leonardo nasceu em 2006, eu já estava na correria, né, do doutorado lá, enfim. E Isabela aqui, ou seja, a família toda, os amigos, eu acho que quando um trabalho sai, né, ele sai para todos aqueles que estão envolvidos. O mérito é de todo mundo. A gente é um instrumento ali, né? A família, os amigos, todo mundo. Sem dúvida. Todo mundo participa de forma intensa do processo. Intensa, intensa. E sofrem, vendo a gente sofrer no sentido do trabalho e ficam alegres e felizes com a alegria que a gente pode trazer de volta, né? Isso é muito importante. Isso aí. Meu amigo, eu sei que tem uma relação assim, muito íntima das DTMs crônicas e as alterações no paradão do sono. E você falou, né, no estudo do doutorado, dessa grande prevalência, quase metade dos pacientes que foram selecionados com apneia do sono, eles tinham disfunção temporomandibular. Uhum. Existe uma relação de causa e efeito entre apneia e DTM? Veja, vários são os trabalhos na literatura, né, que concluíram já que pacientes com disfunção temporomandibular, principalmente as disfunções crônicas, aquelas com mais de 3 meses de duração, e aqui a gente poderia colocar nesse contexto todos os pacientes que sofrem de dor crônica, todos, né, eles se queixam mais do que os indivíduos que não têm dor, né, de sono de qualidade ruim, né? Esses pacientes todos, os crônicos, eles também têm um perfil de mais ansiedade, mais depressão, eles são mais queixosos de todas as outras patologias, comórbidas, enfim, e sem falar muitas vezes na questão que esses pacientes são mais catastróficos assim, com relação à vida de forma geral. O paciente de dor crônica e o paciente apneico também é, né, um paciente com essas queixas. Então a gente tem ali, a gente tem nesse paciente, com essas duas entidades, um paciente bastante complexo. Mas o primeiro trabalho que faz uma relação direta, né, mais direta entre apneia do sono e DTM, foi do grupo liderado pelo professor Slay, de 2013, que faz parte do Upper Study. O Upper Study é o primeiro grande estudo, né, prospectivo que teve e continua, né, vários outros trabalhos vindo na sequência deles, de examinar e identificar fatores desencadeadores ou que sustentam, mantêm um quadro de DTM. Então, eles estudaram fatores psicossociais, ambientais, genéticos e outros que poderiam fazer isso. E tem o trabalho de 2013, né, que leva, né, a apneia do sono como fator de risco para a disfunção temporomandibular. Olha só. É um trabalho bastante interessante, né? E é um trabalho com N significativo. Eles avaliaram 2.604 pessoas, adultos, né? Então eles pegaram esses indivíduos com boa saúde, não é? Sem história de trauma de face, sem sintoma de DTM, sem diagnóstico passado, prévio de DTM, e sem disfunção temporomandibular, PRDC, que foi o mesmo que nós utilizamos, clinicamente, ou seja, o paciente não tinha DTM. Aí eles pegaram o questionário de sono de Pittsburgh e elencaram 3 situações, quer dizer, o ronco alto, a dificuldade de ficar acordado durante o dia, quer dizer, sonolência diurna excessiva, né? Diurna excessiva, perdão, e apneia testemunhada. Esses 3, né, aqui, associados com a hipertensão arterial, eles fizeram uma equação. Então, se a resposta fosse positiva para 2 ou mais
dessas situações associadas com hipertensão, eles classificaram o indivíduo como alta probabilidade de ter apneia do sono. Teve um grupo controle também de mais de 1.700 pacientes que foi incorporado para esse estudo, DTM crônica. O que, que eles chegaram como resultados aqui? No grupo de pacientes sem DTM, o saudável, os indivíduos que no questionário naquela avaliação, isso foi repetido de 3 em 3 meses, por um período, né? Por um estudo prospectivo. Nos indivíduos que tinham alta probabilidade para apneia, pelo questionário, o desenvolvimento do primeiro, do onset, da primeira crise de DTM foi 2 vezes maior do que o indivíduo sem probabilidade da SALS, da apneia. E no grupo com DTM crônica, se comparados com aleatórios, né? O de DTM crônica tiveram 3 vezes mais chance de ter probabilidade de apneia obstrutiva do sono. Então, se criou aqui uma relação positiva. E ela está aí, né? Então, isso é para a gente ficar mais atento, né? Sim. Nos pacientes que chegam no consultório para a gente tratar, para a gente fazer um diagnóstico mais amplo. Sim. Principalmente, né, da articulação temporomandibular e os músculos da mastigação. Sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que é por aí, porque no final, né, Raul, aqui, a gente tem que lembrar que a apneia, ela é insidiosa, ela é via de regra progressiva, ela traz muita qualidade de vida e muita alteração de qualidade de vida, e que a DTM, muitas vezes, ela cursa com altos picos de dor, médio, ela não é uma disfunção via de regra pelo trabalho que a gente fez e todos os outros da literatura, que tem uma dor incapacitante, mas ela também trabalha, né, para piora da qualidade de vida, sem dúvida nenhuma. Paulo, ainda levando em consideração a prevalência, assim, na população adulta, a gente sabe que a prevalência, principalmente aqui no Brasil, é em torno de 1/3 da população, né? Cerca de 33%. E das disfunções têmporas mandibulares, é pouco menos do que 20%, né? Próximo 17%, por aí. E muitas vezes, essas prevalências, elas se intercalam, né? Acontecem no mesmo paciente. Queria que você, como especialista, pesquisador, professor em disfunção e também odontologia do sono, desse parâmetros para a gente, como que a gente deveria conduzir a nossa clínica odontológica do sono para esses pacientes com apneia e com disfunção temporomandibular. Qual o cuidado que o clínico deveria incorporar na sua prática clínica? Porque muitas vezes eu observo, não tem como fazer uma observância geral, né? Mas na sociedade aqui em que eu estou inserida, muitos dentistas moldam o paciente, moldam e mandam fazer o aparelho, como se fosse uma placa de contenção, por exemplo, né? Sem ter alguns cuidados. Eu queria que você abordasse, falasse para a gente, com a sua visão de especialista em disfunção, como nós, clínicos, poderemos melhorar a nossa prática diante desse paciente. Bom, primeiramente, vamos colocar assim, nós não temos um protocolo específico para tratar esses pacientes de apneia e disfunção temporomandibular. E eu acredito que vai ser muito difícil aparecer um protocolo específico, né? Porque a variabilidade é grande e a resposta individual de cada um desses pacientes é diferente. Tanto se ele só tiver apneia do sono e nós usarmos um aparelho de avanço, quanto para as DTMs. O que a gente tem que pensar é o seguinte: os pacientes com esse quadro de apneia e DTM que buscam ajuda, e aqui eu quero colocar essa situação como uma opinião, uma vivência, uma expertise adquirida clinicamente, né? São geralmente pacientes com quadro clínico complexo, né? E veja, esses pacientes que nos chegam com esse quadro, Raul, são predominantemente do gênero feminino. E a gente sabe que a apneia do sono, ela, até determinada faixa etária, ela é mais presente no gênero masculino. E esses pacientes,
predominantemente do gênero feminino, eles vêm com queixa de dor crônica na região orofacial para o DTM, nós estamos falando especificamente dessa dor para o DTM, com comorbidades outras importantes, endocrinológicas, cardiovasculares, enfim. Elas vêm com psicoemocionalmente assim, afetadas e ruins, né? Os homens também vêm assim, por conta da cronicidade. A queixa do sono restaurador é pronta. Muitos pacientes relatam bruxismo, dores de cabeça, e a maioria já tentou algum tipo de tratamento, né? Então, dentro da clínica que eu coloco assim, de DTM, né, os distúrbios respiratórios do sono, particularmente a apneia, ela está dentro dessas comorbidades, tá? Como você bem colocou, o aparelho é um meio e não é um fim. Então, todo profissional que vá tratar a apneia obstrutiva do sono, ele deve ter conhecimentos mínimos do que seja uma disfunção temporomandibular, quais são os sítios de manifestação primária, né, dessa disfunção, e ele precisa diagnosticar se esse paciente tem ou não tem essa disfunção temporomandibular. A faixa etária varia muito, mas o que nós podemos observar clinicamente é que as DTMs hoje elas aparecem, né, em idade dos pacientes mais jovens do que apareciam há tempos atrás. E como nós estamos vendo mais, estamos mais longevos, essas disfunções de alguma forma vão acompanhar, né, a vida do indivíduo. De qualquer forma, a gente tem que pensar no seguinte: as dores musculares crônicas, mais de 3 meses, a gente sabe que elas são comuns nesses pacientes, né? A gente sabe que as patologias, que as alterações intraarticulares, como os deslocamentos de disco com redução, o estalido, são mais frequentes em pacientes jovens. A gente sabe que algumas das situações de deslocamento de disco sem redução com alteração degenerativa são mais frequentes em pacientes de mais idade. Mas, de qualquer forma, a gente tem que imaginar e tem que ter em mente o seguinte: as dores por DTM têm que ser avaliadas por uma razão também muito simples, não é? Existem dores na região da face que mimetizam, que são muito parecidas com as dores por DTM. Um exemplo clássico é um estalido articular assintomático, ou seja, o paciente tem um estalido, você vai lá e faz a palpação no ATM, ele não tem exacerbação dessa dor, muito embora ela seja manifesta nesse sítio. E quando você vai avaliar uma parte cervical desse paciente, esternocleido, por exemplo, aumenta a dor na tua palpação e aumenta a dor no local pré-auricular. Sim. Ou seja, nós temos que entender que o cirurgião dentista que deseja, né, e que queira tratar, ele tem que ter, acima de tudo, né, um pouco de conhecimento desta área para fazer esse diagnóstico diferencial. Esse diagnóstico diferencial é feito de uma forma relativamente simples, numa condução de anamnese, onde a pergunta pode ser: você tem dor quando abre a boca, quando boceja, quando fala, quando mastiga? A dor da disfunção, a dor por DTM é uma dor musculoesqueletal, uma dor somática profunda musculoesqueletal. É como se você tivesse com o seu ombro machucado, né? Sim. Se você está com ele parado, quieto, pode ser que ele não doa. Você vai movimentar, ele vai doer. E se ele estiver doendo você sem movimentá-lo, ao movimentar, ele vai doer mais. Então, essa é a dor clássica por DTM e a gente tem que saber disso. Existe uma situação também, Raul, que aqui foge um pouquinho do teu questionamento, mas eu acho que a gente tem que citar, são algumas cefaleias que se manifestam numa interface muito grande com as DTMs. Nós temos um trabalho recente agora, né, e nós temos o colega Paulo Conte, né, de Bauru, faz parte desse grupo, onde o pessoal da Academia Americana, perdão, fugiu o nome aqui, que é o ICOP. Mas, enfim,
eles estão certos nessa classificação de que o dentista, e aqui nós todos estamos discutindo isso, ele tem que saber também diferenciar, né, alguns tipos de cefaleia. Então, assim, ó, na rotina de um consultório odontológico, o exame para descartar a presença de uma alteração por disfunção temporomandibular, um consultório odontológico, deve ser tão pronto quanto dentro do consultório odontológico descartar algum possível distúrbio de sono. Isso. Você entende? A partir daí, se nós vamos ter competência, capacidade para tratar ou não, é uma questão de elegância profissional. Sim, ou seja, certo. Eu sei que existe, eu vou avaliar. E ética. Se eu não posso tratar por alguma razão, eu vou encaminhar. Eu mesmo encaminho muitos pacientes que me chegam, Roderick, muitos pacientes, então, para medicina do sono, para otorrino, para pneu, para neuro, enfim. A gente tem que fazer esse papel como profissional da saúde também. Isso, Paulo, que você falou é muito importante. E eu frequentemente friso em algumas das minhas aulas. Porque a odontologia do sono, ela não é multi só dentro dos profissionais da saúde. Sim. Ela também é multi dentro da odontologia. Sem dúvida. Então, sem dúvida. Tem muitos casos, tem muitos casos de tratamento da apneia obstrutiva do sono que eu não trato, que eu encaminho. Sem que dúvida. Eu acho que eu não vou conduzir da melhor forma. Então, ela é multi. Por exemplo, às vezes o paciente ele tem uma DTM importante, vai usar o parênteses oral, eu não consigo administrar aquilo, eu encaminho. Muitas vezes o paciente tem uma oclusão que vai predispor a um efeito colateral de origem dentária. Do aparelho. Que algum profissional que faça odontologia do sono não tenha traquejo para lidar com efeitos colaterais de origem dentária. Ele tem que encaminhar. Sim. Porque a odontologia do sono ela também é multi entre nós. Entre nós. Né? Sem não dúvida. É só entre todos os profissionais. Dentro da odontologia, a gente tem que saber a nossa limitação para que você possa dar mais possibilidades de sucesso para aquele caso, né? Sim. Me permita, Paulo, aqui, você colocou uma coisa que eu acho que vale a pena a gente reforçar aqui. É tão bom quando a gente entende as nossas limitações, porque a gente erra muito menos e a gente é agraciado com a oportunidade de, ao sentir-se limitado para fazer alguma coisa e encaminhar, de ver as coisas se resolverem, Raul. Muitas vezes a Isso gente acaba, aí. Não é? Muitas vezes acaba sendo por um caminho que não nos interessa. Tem brigas na vida que a gente não tem que entrar. Não tem que entrar, entendeu? Com certeza. Que o resultado é a derrota. Então, sem tem dúvida. Brigas, e eu acho que a maturidade vai dando isso pra vai, gente. Com né? certeza. Com você certeza. Vai escolhendo a briga que você quer se meter. Muito bem, isso Paulo, aí mesmo. Oi. Deixa eu fazer uma pergunta que até algumas meninas fizeram aqui, algumas dentistas fizeram. Durante a condução dos avanços, assim, quais são os principais do avanço do aparelho intraoral, né? Uhum. Tratamento ativo. O que mais você observa de alteração de disfunção temporomandibular ou dor orofacial? O que é mais comum? Eu acho que, enfim, as musculares são mais comuns com o avanço do aparelho, porque você imagina a posição protrusiva passando do limite de topo a topo ali. Lógico, se a gente for falar em perfil dentro-facial, a gente poderia estender um pouquinho a discussão. Mas ela não é uma posição fisiológica. A gente não usa essa posição, né, essa protrusão à frente da posição de topo. Você imagine isso, coloca assim, como ficam esses músculos e ligamentos nessa briga para tentar voltar a uma posição habitual de conforto herdada durante muito tempo. Sim. Então, a questão, assim, a gente observa muito mais uma dor muscular local em função do trabalho que essa musculatura está fazendo como antagonismo ao movimento que o aparelho faz. Aí nós temos esse aparelho instalado em média 6 horas por noite, esse paciente deglutindo, esse paciente tentando movimentar, aprendendo a propriocepção muito gigante dentro da cavidade oral. Então, a musculatura ela sente mais. Eu estou falando aqui no paciente, perdão, sem DTM. Essa sim, seria sim, aqui. esse mesmo.
esse, essa dor muscular local seria a que mais a gente poderia observar. E ó, transitória, com termoterapia associada ou não, anti-inflamatório ou esteroidal, a gente consegue resolver. E se utilizarmos exercícios mandibulares, a gente vai minimizar muito essa queixa. Tá? Então eu digo assim, por que não? Eu virei muito fã, por que não utilizar esse exercício já desde o início? Né? Não precisa fazer ele como terapêutica, faz como prevenção, funciona. Eu já uso como prevenção, é a prática da minha rotina. Pronto. Como prevenção. Que bom. Meu amigo, deixa eu fazer mais uma pergunta para você. Preciso, porque a gente está quase estourando o nosso tempo. Nossa, passa muito rápido. É, boa. A gente já sabe, né? Do meu doutorado eu estudei alguns aspectos sobre a alteração vertical do aparelho introral, a biomecânica dele. A gente já tem alguns relatos na literatura que com a construção de um aparelho introral muito vertical, a gente tem uma diminuição da projeção anterior do avanço do aparelho. Uhum. Consequentemente, a gente tem uma diminuição no volume da via aérea, que é o que a gente se propõe a modificar. E também existe uma relação de uma diminuição das melhoras dos parâmetros polissonográficos quando a gente tem uma variação mais vertical. Vertical. Quando a biomecânica, né? Com relação à articulação temporomandibular, né? Toda a anatomia, a fisiologia da articulação temporomandibular, da musculatura mastigatória. O que você pode falar para a gente da sua experiência clínica ou do que você já leu sobre essa alteração vertical do aparelho, né, nesse sistema? E o que você acha que, naqueles pacientes que têm dor e vão precisar usar o aparelho, que tipo de design ou de instrumentos deve ter associado a esse aparelho introral para que a gente possa minimizar os danos desses pacientes com disfunção? Então, com relação à dimensão vertical, e se tem mais alguma coisa que você acha importante no aparelho que ele deve ter para esses pacientes com disfunção? Bom, você já comentou algumas coisas aqui com bastante propriedade, porque você viu isso, você presenciou isso no seu trabalho de doutorado. Vamos partir do seguinte princípio. Se nós estamos aqui falando, eu estou olhando para você, se eu olhar a tua situação postural e fizer uma reflexão a respeito disso, você está lá parado com os lábios selados, né? A língua está entre esses dentes, ocupando esse espaço funcional. E a gente tem uma situação que a gente aprende lá nos bancos acadêmicos odontológicos, que é o espaço funcional livre. Eu parto do princípio que esse espaço deve ser respeitado ao máximo, mantendo sempre que possível o selado labial. Isso implica em altura de pista. Você colocou bem, quanto mais vertical, tá, mais giro eu tenho nessa mandíbula, corro o risco do estreitamento de VR e mais protrusão eu vou ter que ter para poder aumentar esse espaço de via aérea. Ou seja, quanto mais anteriorizado for esse aparelho, mais deslocamento vai ter da estrutura articular, mais contração sustentada isométrica nós vamos ter de pterigoideus laterais, que são os músculos propulsores da mandíbula, e todo esse conjunto ele vai trabalhar de forma a tentar compensar. E isso é fazendo uma força de antagonismo à força que nós estamos implementando com o aparelho. Então, pouquíssimo aumento de dimensão vertical, e a que cabe, às vezes, até alguma regularização de algumas curvas de espelho, etc. e tal, para você ter essas pistas menores. Você foi um dos idealizadores e precursores de deixar os últimos molares, né, sem cobertura inferior para a gente poder ter redução nessa pista. Isso é importantíssimo. Quanto menor a dimensão vertical, menos chance de alterarmos de forma importante essas estruturas musculoesqueletais, tá? Que bom. Eu penso bem por aí. E assim, ó, quanto mais baixo, né, quanto mais baixas as pistas, quanto menor essa dimensão vertical entre pistas e quanto menor o avanço, menos alterações de posição nós vamos ter, tanto da musculatura quanto das articulações temporomandibulares. Muito bom ouvir isso de você, né? Para que a gente possa, para que quem faça odontologia do sono, né, produza menos disfunções. Isso. Né? Tomando conta da biomecânica, não só de como o aparelho funciona, mas do próprio design do aparelho.
A gente está próximo de encerrar a nossa live, meu amigo. Mas antes eu queria que você falasse, que eu sei que você participou de todo o processo de como que a especialidade, né, disfunção temporomandibular e dor facial se tornou uma especialidade. E a Abros está nesse caminho, que eu queria até fazer um apelo para todos aqueles que fazem odontologia do sono, que procurem no nosso site para se preparar para a prova de certificação, que essa prova pode ser um caminho mais tranquilo por esse processo, que a gente quer tornar a odontologia do sono uma especialidade. Eu queria saber o que que você acha disso tudo. O que que você vê? Como é que você vê a odontologia do sono encarando essa trajetória? Bom, eu vejo como uma necessidade. Ou seja, a odontologia do sono se tornar uma especialidade, hoje, o Paulo Cunari, né, e que é um profissional da odontologia que trabalha com a odontologia do sono, eu vejo isso como uma necessidade. O sono é uma área muito complexa, né? A gente vê isso aqui. E a gente necessita de estudar muito, nós, profissionais, temos que estudar muito para poder entender um pouco a respeito dos mais de 60, Calbi falou isso numa live, distúrbios do sono, né? E como eles incapacitam e trabalham, né, de forma negativa na qualidade de vida dos indivíduos. As comorbidades, né, e às vezes até a morbidade elencada junto com esses distúrbios do sono são grandes. Né? Eu acompanho esses movimentos, eu, Paulo, acompanho esses movimentos do sono ali desde 2004, ali, quando eu comecei a ficar mais próximo de Cibele. E nesses 16 anos eu digo assim, ó, o que eu sei é que eu tenho muito que aprender ainda. Então, como a gente sempre conversa, o dentista que não é capacitado em sono, biologia e medicina do sono, ele corre risco e expõe o seu paciente a mais riscos ao entregar um aparelho para tratar uma queixa de ronco, por exemplo, sem avaliar este paciente de uma forma mais ampla, né? Que traga mais segurança. Principalmente se esse indivíduo tiver o risco de ter apneia do sono. Né? E nós que trabalhamos, Raul, aqui e tantos amigos aqui, né, nessa área, eu vejo que nós temos muita responsabilidade junto à medicina do sono, que já é uma especialidade. Né? A Abros hoje é realidade, os dentistas certificados em odontologia do sono para a Abros, eles devem ser referências para a medicina do sono. Então, dessa forma, eu vejo que a nossa responsabilidade é trabalhar para que a gente forme cada vez mais dentistas capacitados nessa área do sono. Sim. E assim eu vejo essa especialidade em odontologia do sono, como você colocou no início, num caminho muito parecido com o que fez a especialidade de TM do orofacial. Você veja, há 18 anos atrás, essa especialidade ela foi certificada pelo CRO em 2002, pacientes com DTM circularam pela prótese, pela orto, pelo bucomaxilo, pelo psicólogo, entre outros. E desde 2002, esses pacientes de DTM têm profissionais especialistas para o diagnóstico e tratamento das dores orofaciais e DTM. Que assim possa ser com a nossa odontologia do sono. É isso aí. Eu quero, fico feliz, porque a gente está numa diretoria que está trabalhando para isso. Queria agora, para encerrar, que a gente está quase terminando, Paulo, queria te agradecer por essa oportunidade. Eu, preparando, ligando para você, para a gente conversar hoje, eu já aprendi muito só com o nosso bate-papo. Eu acredito que muitos que nos assistiram, se tiver alguma transformação com esse direcionamento. Eu queria passar a palavra para você encerrar o nosso bate-papo. Eu estou muito feliz, estou muito alegre, Helder, não só por você estar aí, né, um grande amigo, uma pessoa que eu aprendi a admirar, gostar muito, né? Você é uma das pessoas mais caras para mim dentro desse, do hall de pequenos, mas grandes amigos, pequenos em números, né? Mas são grandes amigos, muito próximos. E eu queria terminar dizendo assim, esse paciente que nos busca, ele, agora a gente não pode dar as mãos, né, estender as mãos, a gente está muito distante dos nossos pacientes, dos nossos amigos, mas quando esse paciente chega e nos estende a mão, a gente deve segurar essa mão dele com as nossas duas mãos.
Ou seja, nós estamos recebendo um paciente que precisa de ajuda. Se nós estamos ali dispostos a ajudá-lo, nós temos que escutar esse paciente, nós temos que entender o que esse paciente tem, o que, que ele acha que ele possa ter. Nós temos que aconselhar esse paciente, nós temos que discutir qualidade de vida com esse paciente e, acima de tudo, nós temos que entender as nossas limitações para que a gente possa, dentro desse universo, trabalhar com esse paciente da melhor forma possível para esse resgate de qualidade de vida. E aqui a gente fala de sono, a gente fala de dor, a gente fala do que for. Até de um impacto, por exemplo, que uma estética possa estar causando. A área da saúde, sim, é fantástica, essa nossa área é uma área maravilhosa, a área da odontologia. E digo para você, Raul, você é ortodontista de formação, eu sou protesista de formação. Quando a gente sai um pouco, né, do dente, a gente acaba vendo o ser humano. Eu acho que a gente tem que pensar assim. É isso aí. Olha, muito obrigado, Paulo. Obrigado eu. Quero agradecer a todos que dedicaram esse tempo para nos ouvir. E vou fazer mais um apelo. E vou fazer mais um apelo para todo mundo. Primeiro que esses nossos encontros aqui pelo Instagram, eles vão se transformar num grupo de estudo para os Estados Associados. Legal. E eu quero novamente pedir para todos aqueles que já atuam e têm um curso de capacitação que se prepare para a nossa nova prova de certificação que vai ser agora no Congresso Brasileiro no final do ano. Estamos juntos. Quero agradecer a todos e boa noite. Muito obrigado de novo, Paulo. Obrigado a você. Tchau, meu amigo. Tchau, querido. Fique bem. Você também. Tchau,